Olá, sejam bem-vindos este é o tema é direito programa do curso de direito da Universidade Franciscana você sempre pode contribuir com a pauta do programa enviando e-mail para direito que atenderemos certamente a sua solicitação com a indicação de convidados temas específicos tudo relacionado ao mundo jurídico como sempre faço questão de referir este é o foco central do programa o programa é esse que está na sua décima temporada tem o objetivo de levar a informação jurídica até você. Obviamente relacionado a essa área tão importante que é o direito, que muda a vida das pessoas diariamente. E aliás, sobre isso, vamos conversar um pouquinho com Guilherme Pereira Santos, advogado egresso do curso de Direito da Universidade Franciscana. Seja bem-vindo, meu amigo. Obrigado, professor. É um prazer estar voltando ao UFN. É. Uh, tenho muito carinho pela instituição. Infelizmente, não fui seu aluno, senão saberia muito mais de processo civil. Hum. Né? Mas uh, fico feliz né, de retornar e tenho certeza que. A, a universidade foi muito importante na, na minha trajetória não somente como advogado mas também como ser humano e profissional enfim uh, eu sempre falo que a, que a UFN uh, é excelente faculdade ela tem professores maravilhosos tem professores que de fato uh, não somente dão aula mas também trabalham, né são então, trabalho em várias áreas e, a, e, a, e ela nos capacita para diversas funções né? então, me sentir preparado pela universidade e é sempre um carinho retornar para cá. Sempre bom falar com o egresso, porque uhum. o egresso ele, ele, ele é a representação uhum. de que aquilo que a gente faz aqui é bem feito. Uhum. Né? Então, uhum. ver assim, um egresso como tu, que está ocupando um lugar na advocacia, uhum. outros tantos egressos que nós temos também na advocacia, nas carreiras públicas, isso nos, isso nos motiva, na verdade, uhum. porque faz com que a gente repense o curso. A todo, todo ano uhum. o que é uma tarefa é, complexa uhum. né? ainda mais hoje aí no cenário do ensino jurídico tu sabe muito bem Sim. que é um cenário complicado sob várias perspectivas mas vamos falar de coisas é, boas né Guilherme e quero saber de ti assim está formado desde 2017 né hoje trabalhando num escritório legal com a questão da, da junta, juntamente com a ex- professora aqui Francine Feversani com a nossa professora Cristiane Pauli falávamos antes das sociedades de advogados há uma complexidade nisso né? a gente sabe mas queria te ouvir um pouquinho sobre esse desafio assim da advocacia nos primeiros oito anos dez anos como é que tu vê esse cenário assim? tu acha eu, que tu teve sorte tive bastante <laughs> tem que, bastante. que ter também não é só tem competência que ter, tem que ter tem que ter a minha maior sorte eu vou botar entre aspas porque a sorte ela é sempre acompanhada de muito trabalho muita Se tu dedicação não né? competência, ela não é... É, exatamente não mas, apareceria. Mas foi de sempre ser um aluno muito com, comunicativo, em sala de aula, Sim. participativo. E a Unifra, justamente por isso que eu, eu quis falar, é, que tem professores que lecionam, mas que também trabalham em outras áreas, né atuam de fato colocando, uh, digamos assim, a, a mão no computador, produzindo e trabalhando na, em diferentes áreas. Uh, e tive a felicidade de ser convidado pela professora Francine para ser associado do escritório né? primeiro estagiário, depois associado e depois sócio, né? E daí, conjunto com a Cristiane Paula, que é professora aqui da instituição, hoje a gente forma ali um escritório que é voltado inicialmente para a administração judicial, mas também para assessoria de empresas em crises empresariais e hum. também inventários de ativos. Né? Como é que tu vê esse cenário da recuperação judicial hoje, né? Que é um, é um tema tão interessante, sim, sobre vários um, pontos de vista, é um tema multidisciplinar. Como é que tu como é que tu vê isso, sim? Como é que está o cenário dessa dessa questão hoje? Então, professor, a recuperação judicial ela é uma ferramenta extremamente importante, né? tem uma, uma função social de manter as atividades da empresa, Perfeito. de manter os empregos, né, é. da circulação de riquezas da sociedade. E ela é uma ferramenta que serve como um remédio para a empresa antes dela ter uma decretação da falência dela. Né? Então, é feita uma análise de crise para que, justamente, a gente não tenha um encerramento das atividades. Uh, o perecimento dos seus bens, uh, que infelizmente, dado uh, o cenário que a gente tem de uh, um, uma morosidade processual, demoram, os bens da empresa demoram a ser in, reinseridos na sociedade, certo. uma liquidação que demora um pouco mais, uma Sim. distribuição de recursos para credores que demoram um pouco mais, também. e tudo isso atrapalha a economia. Uhum. Então, a recuperação judicial serve justamente para se fazer um um momento de, de respiro da empresa para que ela Sim. possa se reorganizar e organizar um plano de pagamento para os credores é evidente que com a pandemia a gente teve um cenário acentuado de pedidos Sim. Né? A gente, sobrevieram muito mais pedidos de recuperação judicial e agora com as enchentes é. no Rio Grande do Sul a gente também uh, de inúmeros segmentos já fomos procurados Uh, por, in, por indústrias, por produtores rurais, né, uhum. que infelizmente também sofreram muito uhum. com as enchentes. Sim. Uh, então a, a gente tem perspectiva assim, de, de um crescimento né, das recuperações que já está ocorrendo, mas que até o final do ano, após o esgotamento de todas as medidas do governo, todas as medidas que foram alcançadas para quem uh, se viu num cenário de crise, uh, possivelmente a gente tenha também um aumento né, de pedidos recuperacionais para que o pessoal tenha um respiro que estanque as execuções, que elas fiquem suspensas por um período hum. e se organize um pagamento para esses credores que são sujeitos. Esse né? episódio das enchentes agora é um prato cheio para si, é um case de, né, interessante assim, para a gente avaliar a questão da recuperação judicial. Tu acha que a curva ali acendeu muito? Acendeu e inclusive a enchente, assim como a pandemia, serviram. Para empresas que já estavam em recuperação judicial e mesmo com um plano homologado, hum. pudessem reavaliar o plano que foi autorizado. Sim. Uh, porque o cenário mudou, né? o cenário já não mais é o mesmo, seja pela pandemia, seja pra, pela enchente. Então, as empresas uh, que tinham já um plano aprovado, veja bem, uhum. de recuperações anteriores, tiveram que, em alguns casos, uh, pedir uma nova assembleia com os credores para reorganizar os pagamentos ou mesmo, por algumas ocasiões, pediram uma nova suspensão dos pagamentos do próprio plano de recuperação judicial para continuar pagando após esse período de suspensão, para ter um novo respiro. Uhum. Né? E aí né, tá a função do, do direito, né? que é enxergar o cenário, enxergar respostas que, às vezes, a lei não vai nos trazer né? e soluções para a sociedade, né? uhum. pensando em função social, pensando no todo. Né? O nosso telespectador é muito variado. Né? Uhum. Ele tem, obviamente, desde aquele que tá estudando direito até aquele que já é já, é, já trabalha com direito hum. mas também temos vamos pensar naquele empresário que está começando está se organizando está vendo um momento de crise como é que tu resumiria a questão da recuperação judicial para ele assim, assim numa um, linguagem perfeito. mais compreensível perfeito né? perfeito o que está que acontecendo com ele lá que que Sim. levaria ele a procurar um profissional especialista na área para tentar salvar a sua empresa perfeito é uma excelente colocação professor a gente sempre tenta a gente sempre procura colocar num linguajar mais mais Sim. de fato mais acessível e basicamente a recuperação judicial ela serve para aquele para aquela empresa que não está conseguindo através do seu fluxo de caixa através do seu capital uhum. custear a sua operação né então geralmente a empresa já conta com alguns protestos né? alguns protestos Boa. Já conta com alguns salários atrasados, uhum. com diversas reclamatórias trabalhistas, uhum. execuções, sejam elas de banco, sejam elas fiscais. Uhum. Né? Então, a partir do momento que a empresa não consegue mais trabalhar com o seu faturamento, com o que é cíclico nela, e ela percebe que, passado o tempo, o seu capital vem decrescendo, né? os seus balanços vêm apresentando números ruins. Sim. Aí é o momento de né, olhar para dentro da empresa e ver se a recuperação judicial não é uma alternativa. Uhum. É importante, professor, um diagnóstico bem minucioso, porque a recuperação judicial ela é uma ferramenta muito boa, mas também ela tem que ser estudada também como uma estratégia, né? porque a gente tem créditos que não entram na recuperação uhum. judicial, Créditos esses como tributos, né? os tributos não, não entram, a gente até tem um parcelamento especial uhum. uh, em caso de empresas em recuperação judicial, uhum. mas a gente não tem uma liberdade negocial uhum. como os demais créditos. É, o Estado não, ele não, negocia, não como, negocia como a gente. Perfeito, né? perfeito. Isso não deixa de ter uma garantia também. Exato. Exato, do exato. Afinal exato. de contas, o Estado somos nós. Né? Somos nós, né? É. Então, perfeito, perfeito colocação. Alienações fiduciárias, tecnicamente, também não é. entram na recuperação judicial, sessões fiduciárias. Então, assim, tem, a, a, a gente tem que fazer essa análise para entender qual será o cenário da empresa na recuperação judicial e, sobretudo o cenário na Assembleia de Credores. Certo. Porque será realizada ali na frente uma Assembleia é. com todos os credores e a gente tem que ter uma aprovação de pelo menos metade, 50% de cada Perfeito. classe. É. Então o empresário que está numa situação dessa, está devendo, né, já tem protesto tem ações judiciais contra ele, ele pode reunir esses credores todos? Isso. Né, basicamente, assim, numa linguagem uhum. compreensível para o nosso telespectador uhum. reunir. E ele vai propor o quê? Ele vai propor uma, uma, um plano de pagamento certo E aí nós temos diversas alternativas, <laughs> diversas possibilidades uhum. de, de negociação. A gente tem carências, uh, já vimos carências uh, que em 30 dias da homologação do plano, mas como também pagamentos que se iniciam 2, ah, três anos certo. depois é da homologação, isso. parcelamentos que se dão no pagamento de um ano a 3 anos na classe trabalhista uhum. ou classes outras, né? pagamentos que se dão até 7, 10, 15 anos em processos uhum. recuperacionais com atualizações monetárias mais brandas, né? juros também mais brandos, né? então assim a negociação ela é mais forte num processo recuperacional. É. Né? os credores eles, eles uh, a gente costuma dizer que as, as instituições bancárias elas ficam com os créditos estressados, uhum. então eles têm uh, são mais maleáveis para <laughs> negociar uh, condições melhores de pagamento então a prática às vezes assusta, né? há ah, 10, 15 anos de pagamento, carência de dois anos, a atualização deixa de ser indexadores que são pesados, são indexadores mais leves, juros também uhum. mais brancos, mas de fato é o que é negociado e os bancos têm aceitado em processos cooperacionais. Né? Mas isso, isso é o que mantém a empresa viva. O objetivo é esse, com tudo que, com todo o entorno. Perfeitamente. Né? Os perfeitamente. empregados, rec, o recolhimento tributário, etc. Exatamente. A gente tem casos uh, grandes aqui na região de empresas que têm 400, 500 funcionários. É então, imagine isso. bem, uma empresa como essa <laughs> ter a falência decretada hum. significa encerrar esses postos de trabalho, Exato. encerrar uh, circulações de mercadoria, pagamento de impostos, hum. ICMS para o Estado. Né? Uh, compras de insumos, né? uh, prestações de serviços, tem empregos que são diretos e indiretos dessa sociedade. Perfeito. Então, a gente tem um interesse público na recuperação dessa empresa. Claro que também temos que enxergar os credores, né? enxergar aquele credor que também está tendo um faturamento prejudicado por esse estancamento, né? por Sim. essa interrupção da cobrança dele. Uhum. Uh, então a, a lei ela é muito feliz, assim, ela é bem equilibrada nesse sentido de tentar enxergar os dois lados e gerar um equilíbrio uhum. para negociar, uh, para a sobrevivência, para a manutenção dos empregos, enfim, ela é bem equilibrada nesse sentido, olhando para todos os players do processo. Né? Certamente nós temos né, um, um número considerável de alunos que vão assistir o programa aqui uhum. e vão te ver falando na questão da recuperação judicial, uhum. etc. Que, que que conselho tu dá para esses alunos dos né? alunos porque eu até algum tempo atrás eu estava ali né Guilherme estava eu, eu e quando sou convidado aqui para dar aula na instituição uh, e também em outras eu eu, eu costumo dizer né hum. que sem querer me diminuir mas se eu conseguir qualquer um consegue pessoal no sentido de uh, eu tenho muito claro para mim uh, a, a mudança assim de paradigma minha durante a faculdade uh, hum. eu tive uma uma ocasião que eu tentei Fazer um estágio, que até acho hoje tem na, na UFN, uh, para ir para Portugal, se eu não me engano. Um intercâmbio. Um intercâmbio, exatamente. Uhum. E aí, lembro que na, na ocasião não foi aprovado e ali eu me vi numa situação de, de, de pensar comigo mesmo, né? Sim. Vou, vou me dedicar mais a fundo na faculdade, é. vou me dedicar mais a fundo na sala de aula, enfim e vejam bem, né, já era segundo ou terceiro semestre e ali de fato uh, mudei minha postura dentro de sala de aula, mudei minha uhum. postura como acadêmico, passei a participar de diretório, uh, fiz, uh, uhum. fiz monitoria, uh, enfim, me inseri né, dentro da vida acadêmica, uh, conversando com professores, me dedicando mais em sala de aula, em provas, enfim, então uh, eu acho que vem naturalmente a, a, a tanto o teu conhecimento quanto as oportunidades, né? Sim, a partir do momento que tu participa, te insere, tu <laughs> vive a, a tua faculdade, né? E a ah. e a UFN, ela nos, nos dá todas as alternativas. Ela né? proporciona, proporciona tudo o que Proporciona é absolutamente isso, tudo. Isso, olha. Né? Claro que a gente tá ali numa outra num outro lugar, vamos dizer assim, mas isso que você disse é fato. As oportunidades estão ali. Exatamente. Depende das pessoas terem interesse, talvez. Antes do interesse, ter inteligência para enxergar o cenário e, Perfeitamente. e aproveitar. Por isso que eu, eu gosto de fazer um, um, um conselho meio coach, né? mas que sempre é tempo né? sempre ah. é tempo para os alunos uh, mudarem sua postura, mudarem a sua vivência de faculdade, porque de fato a, a UFN ela vai te entregar todas as oportunidades alternativas para você tam, também te descobrir. Como profissional. Né? É um amadurecimento. É, exatamente. É uma virada de chave. Exatamente. exatamente. E, e foi assim que eu enxerguei. Acontecer. E eu, foi assim que eu enxerguei. Foi durante a faculdade e me foi muito claro isso. Né? Quero agradecer a tua presença aqui no programa. Né? É sempre um prazer conversar contigo. As portas da instituição estão abertas, as, o estúdio é a mesma coisa. E sucesso aí, Guilherme. Obrigado, professor. É um prazer sempre retornar aqui. E fico feliz pelo convite. Né? E... Estou aberto para novas oportunidades. Hein? Maravilha! Então... Agradecemos a você também pela audiência. Fique ligado nos próximos programas da TV da Universidade Franciscana. Até a próxima!